Sejam bem-vindos ao Pitada Caseira. A receita de hoje é um delicioso sorvete sensação com casquinha. Vamos para a cozinha! Para fazer essa receita, vamos precisar de 80 gramas de chocolate meio amargo derretido, 80 gramas de chocolate branco derretido. Esse recheio de sensação que eu vou deixar aqui no card para vocês o vídeo ensinando a fazer. E também vou deixar o link na descrição. E essas forminhas. Gente, essas forminhas vocês encontram em casas de embalagens. Essas minhas são da Galvanotec G6.79. Primeiro, espalhe uma camada de chocolate meio amargo derretido dentro da forma. Não precisa ser muito grossa. E também não precisa untar as forminhas, pois o chocolate sai com facilidade. E leve ao congelador por 5 minutos. Faça a mesma coisa com o chocolate branco. Espalhe uma camada fina por dentro da forminha e leve ao congelador por 5 minutos. O chocolate meio amargo já firmou. Passe outra camada de chocolate para completar as falhas. E leve mais uma vez por 5 minutos ao congelador. Assim que o chocolate branco estiver bom, faça a mesma coisa. Outra camada. Congelador por 5 minutos. Passado o tempo, vamos rechear nosso chocolate com o nosso delicioso recheio sensação com pedacinhos de chocolate. Preencha bem, mas deixe um espaço para que possamos fechar com chocolate derretido. Agora vamos passar o chocolate derretido em toda a superfície. Não deixe nenhuma falha. Prontinho! Vamos levar ao congelador por cerca de 4 horas, até que nosso recheio tenha congelado. Se sua região for muito quente, talvez precise de mais tempo. Vamos fazer agora com o chocolate branco. Recheie bem. Feche. E leve ao congelador também por aproximadamente 4 horas. Bom, gente, já se passou o tempo necessário. E nossos sorvetes já estão congelados. O meu deixei de um dia para o outro. Vou desenformar para vocês verem. Olhem que lindos, gente! Nesse de chocolate meio amargo, vou fazer uma decoração com o chocolate branco. E no branco vou decorar com chocolate meio amargo. E assim ficaram, pessoal, uma gracinha. Agora eu vou partir para vocês verem como ficaram por dentro. Olhem só que delícia!
podem fazer que é sucesso na certa. Se forem fazer para vender, o ideal é que todos os ingredientes sejam pesados e distribuídos igualmente. Se gosta de praticidade e inovação, já vai deixando o like e se inscrevendo no canal para ficar por dentro de todas as nossas receitas. Sorvete de sensação com casquinha de chocolate. Essa foi a receita de hoje. Espero que tenham gostado. Tchau, tchau!